Fala, pessoal do canal. Aqui quem fala é o Bruno do Canal Dodge E hoje eu vou fazer um tutorial definitivo aí de como você pode instalar, né, aplicativos incompatíveis no seu aparelho, tá bom? Mas tem algumas coisas que você tem que saber antes, tá bom? Tipo, a ver se vai baixar na Google Play, não ba não baixa lá, né? Mas você consegue baixar de outros lugares e instalar. é a primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é a a CPU. Eu vou deixar esses dois aplicativos para vocês, tanto da CPU, como para você ver qual que é o, quantos bits tem o seu aparelho, tá? Por exemplo, a minha CPU é essa daqui, então ela vai rodar de boa, tá? Se a sua CPU, né, sua GPU foi muito antiga, pode ser que não funcione. Então, eu vou deixar esse aplicativo para vocês. E o mais importante, esse daqui, ó. Vou deixar também para vocês testar. Para poder funcionar todos os aplicativos, o seu Android tem que estar em 64 bits. O processador sempre é 64 bits, mas a, o mais importante é que o Android. Às vezes o seu CPU é 64 bits, mas o Android em tá 32. Então, se o seu tiver em 32, tem muitos aplicativos que não vão ser instalados, tá não? Então, essa aí é, é as principais coisas que você precisa saber. E agora eu vou deixar para vocês aí o link de dois aplicativos. Você vai baixar esse aqui, que é o TapTap É só entrar nesse link aqui, aperta em, em Android aqui baixar. E o outro aplicativo que eu vou deixar pra vocês aqui é o TapTap. Você vai baixar aqui e vai instalar no seu aparelho, tá? Depois que você instalou, tá? Os dois aqui, ó. Se você precisar baixar aplicativos também, eu recomendo você usar o, tá, o APK Puri. Porque além de jogos, ele vai ter é, aplicativos, tá? Então aqui você vai conseguir encontrar tudo que você precisa, né? Que a vez não está compatível lá, mas a vez é compatível com o seu aparelho, tá? Mas você tem que ver sempre primeiro essa parte que eu falei para vocês. A, a parte mais importante é se o seu Android vai estar tá em 64-bits. Se 64-bits, ele instala tudo, tá? Dependendo das outras coisas. É, por exemplo, se você quiser achar aqui, ó fortnite que você não consegue achar por lá ó achei aqui ó fortnite então eu posso baixar aqui os dois se eu quiser né tanto fortnite style como esse daqui então é só apertar aqui é que meu já está instalado você vai conseguir baixar normalmente e vai conseguir instalar no seu aparelho tá é outro jogo que é pesado e muitas vezes, às vezes não tá lá é o ark ó, vou colocar aqui o ark. Então você vai conseguir baixar por aqui. Só que aqui isso que eu disse para vocês, é importante desse aqui, ó, por exemplo, vou apertar aqui para instalar, ó, vai apertar, ele vai baixar e vai instalar normalmente. Então vamos falar que não é compatível com o seu aparelho lá, aqui vai ser compatível, tá? Mas que não eu disse, você tem que respeitar essas duas regrinhas aí. Se o seu o seu aparelho tem que ser 64 bits, né? O Android dele porque muitas vezes o CPU é 64 né mas o Android está em 32 bits e também tem que ficar atento à sua GPU porque às vezes instala mas aí a GPU não é compatível tá bom então eu vou deixar aqueles dois aplicativos para vocês testar primeiro para depois fazer esses processos aqui ó tá, vendo? tá baixando normalmente aqui ó e vai baixar de boa eu vou conseguir instalar sem problema nenhum tá é é outra coisa aqui ó por exemplo eu disse ó aqui tem aplicativos também tá então ó, por exemplo aqui ó Facebook Lookpad, né tem aqui o Instagram é, então você consegue baixar tudo por aqui e outra coisa que me pergunta, como que vai atualizar depois? Se você apertar aqui na barrinha aqui, ó, nos seis pontinhos, vai ter aqui, ó, pra atualizar. Então você consegue atualizar por aqui os aplicativos também, tá vendo? Você pode baixar aqui e atualizar por aqui. Normalmente ele vai atualizar para você, ó. Vou atualizar um aqui, ó. Tá vendo? Ele baixou e já vai mandar pra mim atualizar. Então eu vou apertar pra atualizar aqui. O mensagem aqui. Então você consegue também atualizar, Tá? Ó, vendo, atualizou bonitinho e já era. Então, esse é um, um dos aplicativos que eu mostro pra vocês. Deixa eu cancelar aqui, senão ele vai baixar tudo. Tá? Então, esse é um que você vai conseguir fazer muita coisa. Esse aqui você consegue baixar tanto o jogo como aplicativo. Já o TapTab eu recomendo se você for baixar só o jogo. Tá? Ele é o mesmo esquema. Você pode procurar o jogo que você quer por aqui, ó. Né? Escolhe o jogo que você quer. Digita aqui, por exemplo, vou colocar de novo aqui, ó. Arc. Aqui ele dá várias versões. Oh, achei aqui o Arc, ele dá várias versões, né? A versão global que você vai instalar, aperta em cima e aperta, por exemplo, baixar aqui, ó. Ele vai começar a baixar. Então, vai que esse jogo não é compatível com, com ele lá na Google Play. Muitas vezes o jogo não é compatível lá, mas você vem por aqui consegue baixar e instalar e ele funciona normalmente, tá? Porque às vezes o desenvolvedor colocou lá que o jogo não é e aí não aparece para você. Mas você tem que ter esse, esses requisitos que eu falei pra você: tanto a CPU, né? É, ter que, a, GP, a CPU tem que ser 72 bits com o Android e também tem que ficar atento a isso aí. E outra coisa mais importante que é mais simples é o espaço. Porque ó, tô baixando aqui, são 2 GB. Vamos falar que você tenha 3 GB, então ele precisa de muito mais espaço, entendeu? É, você tem que ficar atento ao espaço para você poder baixar e instalar também, senão você não vai conseguir. Tá? Mas ó, tá baixando aqui também normalmente, tá? Então é assim que você vai fazer. Você vai entrar nesses sites aí, vai baixar esses dois aplicativos e vai conseguir. Mas o mais importante. É, fique atento a isso, tá? E mais importante, esse daqui, ó. Android 64 e CPU. Geralmente a CPU é sempre 64. Mas aí as empresas colocam o Android 32. E é isso aí que quebra o seu celular. Que aí você não consegue instalar. Por exemplo, o Fortnite, o Impact, Eles são é, aplicativos para 64 bits. E também que você consiga baixar por fora, você vai tentar instalar e vai dar erro, tá? Então fique atento a essas coisas aí. Às vezes é isso que está acontecendo, às vezes é falta de espaço. Você precisa o jogo precisa de 2 gigas e aí você tem um dois gigas e meio ele não vai deixar você instalar porque o sistema pega um pouco e não deixa instalar tá e o outro é isso aqui ó fica atento à, à GPU né a GPU quando você instalar o jogo ele pode até deixar você instalar mas se a GPU for muito antiga ele vai falar que não é compatível e você não consegue usar e o outro é o espaço tá então fica atento a essas coisas aí que você não vai ter problema Está tá baixando aqui ó, normalmente eu vou esperar baixar aqui e volto para vocês ver que ele vai instalar normalmente aí, beleza? Aí, pessoal, terminou de baixar, ele vai fazer isso aqui para você, tá? Ó, você quer instalar o aplicativo? Você vai apertar instalar aqui, ele vai instalar normalmente, tá? É, e você consegue usar ele normalmente? Aí, tá vendo? Instalou bonitinho e já era, tá? Então é bem simples, não tem problema, não vai ter dificuldade, tá? Que não disse tem muito jogo que às vezes ele tá na Google Play, ele mostra que não é compatível, mas quando você baixa por outros lugares o jogo funciona, tá? Mas você tem que ficar atento a isso. Se o jogo for 64 bits, o seu aparelho tem que ser 64 bits, senão ele não vai instalar de jeito nenhum, não tem como. Isso aí funciona até em PC. Se você tem um PC que é 32 bits e baixa alguma coisa que é 64, ele não, vai, não instala, não funciona. Entendeu? Então é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Ó. Ele baixou direitinho, aqui sem problema nenhum, tá? Então esse é o vídeo que eu queria mostrar para vocês. Espero que tenha ajudado, se ajudou compartilha, se o canal deixa um gostei e até o próximo vídeo aí, tá? Então esse é o tutorial definitivo de como baixar aplicativos incompatíveis na Google Play aí, para o seu aparelho celular, tá? Mas que nem eu disse tem algumas condições, tá? Tem que ser 64 bits para não ter problema nenhum e também tem que ficar atento com a sua GPU para jogos, né? Quando for para aplicativo geralmente não precisa. E o também tem que ficar atento ao espaço, tá? Porque se o jogo for 2 gigas e você tem 2 gigas e meio, você pode até baixar, mas ele não vai deixar instalar. Então fica atento a isso aí também, tá? Então falou e fui, galera.